do lado e fala assim: sabe que alguém falou que eu não ia ser ninguém? Mas sabia que Deus falou que eu ia muito além? Sabe o que, acontece com quem fala isso dos outros? Vive para ver o outro vencer. Se alguém já falou para você assim: você não é ninguém, você não dá lugar nenhum, deixa eu te dizer uma coisa: teima e vai ser alguém na vida. Teima e dá certo. Teima e vai além. Amém, gente? Quero agradecer o Alisson da Free Song.
Esses são os meus agradecimentos da noite. E eu quero encerrar com uma canção muito alegre.